Vai começar tudo de novo, torcida brasileira. Apita o árbitro, abrem-se as cortinas e começa o segundo tempo de Brasil e México. 0-0, mas o Brasil melhor. Vai, Brasil, que a nossa fé te empurra. Zagallo com a bola, correndo pela esquerda, tenta passar, não passou, sofreu infração e vai levantar. Balão subindo, descendo, tenta Pelé. Cabeceia, a bola parte no terreno, sai Carvajal e segura com firmeza. México firme, todo ali bloqueando o sistema de ataque do Brasil, procurando garantir o resultado. Bola para Zito, domina Zito, vai para um lado, sai pelo outro. Tenta Pinta, quase que é derrubado. Firme no domínio da bola, puxa a bola. Bola recuada para o time brasileiro, bate no contrário, espirra e vai para o ataque. Ninguém do Brasil, Del Muro alcança e leva a bola para o meio do campo. Vai suspender para o ataque mexicano, firme na cobertura Zózimo. Zózimo entrega para Zito, Zito não se aprova, recua para o elegante Mauro. Mauro domina. No dia do jogo, Brasil e México, eu fui chamado para fazer exame médico, como todos os jogadores. E depois do exame, numa conversa, eu senti que queriam me tirar do time. E eu, como fui em 50, fui cortado. 54, reserva. 58, reserva. E eu senti que chegou a minha vez. E nesse momento, então, eu achei que era uma injustiça tremenda que estavam fazendo comigo. Se antes eu aceitei bem, porque achei que os jogadores que estavam na minha posição estavam em condições melhores que eu. E naquele momento eu não pude me conter, não pude ficar calado e achei que devia prevalecer o meu futebol, principalmente nas condições que eu me encontrava. Portanto, eu não aceitei e acabei jogando. O Brasil controla, joga lá atrás então com calma, com serenidade de Zagallo, empurrou para o meio de campo, Zito coordena a jogada de ataque, olha para um lado, olha para o outro, leva a bola, ganha coragem, projeta tudo, vai com talento, abrindo o jogo na ponta direita, Garrincha correu, Pelé também, parece que houve infração, não aconteceu nada, Garrincha recuperou, rolou para Pelé, Pelé fugiu, pela direita no mundo, vai levantar para pouco, gol, Zagallo é fogo, é gol! Cabeça na bola, torcida brasileira. A jogada começou numa briga danada de Garrincha e de Pelé contra a defesa mexicana. Pelé teve condição, raciocinou, levantou sob medida. O Zagallo, por incrível que pareça, de peixinho, mergulha, toca a cabeça na bola e sacode a rede mexicana. Para alegria da torcida brasileira, inclusive dos reservas, festejando o primeiro gol do Brasil. O mestre da Copa do Mundo, o time ser o mesmo de 58, o Aimoré gostava que eu abandonasse as características e que jogasse fazendo a ponte esquerda na frente. E até às vezes quando treinava, quando chegava uma pessoa, não quero que você passe daqui. Mas a minha característica era aquela. E dentro da Copa do Mundo aconteceu isso. Eu queria que voltasse para trás, que chegou um jogo e disse: Zagallo, faz o teu jogo. Faz o teu jogo. Quer dizer, eu já via fazer, não que eu estivesse contrariando, mas acabei eu jogando da maneira que eu sempre joguei e fazendo o melhor para a seleção brasileira. Competência extraordinária para ganhar do México e ganhar o bicampeonato mundial de futebol no Chile. Vai a seleção mexicana, progredindo pela direita, Reyes. Reyes controla a bola, solta para sua linha de ataque. Penetra o Del Águila, vai pela ponta direita, penetrou, arrumou. Levantamento perigoso, corta Mauro. Cabeça na bola e levanta. Quem recupera é Didi. Olha para frente, ele nunca se afoba. Entrega a bola sob medida com elegância, com habilidade. Empurrou na frente para Pelé, deu uma brecada, tirou com um jeito todo especial. O Cárdenas dá a jogada, jogou para a linha ofensiva, apertado pelo goleiro, subiu o Babá, choca-se com o goleiro, jogo paralisado. Choque de Babá com Carvajal. Mas não houve maldade do atacante brasileiro. 1-0 Brasil, um gol de Zagallo. Tiro de meta México. Bola que vai para o meio de campo. Sobe Nilton Santos, o professor. Invadiu, castigou. O goleiro pulou. A bola vai embora pela linha de fundo. Lateral esquerdo, professor Nilton Santos, batendo de pé direito. Este sabe tudo, tudo de bola, torcida brasileira. Escanteio favorecendo o Brasil. Bate Zagallo, levanta a defesa, corta. Descarrega para fora da grande área. Então agora Regis. A bola subiu, caiu e ficou para até Águila. Tentando passar, não passou. Bobeu, perdeu. Pelé insiste e recupera. Abre o jogo na ponta para Garrincha. Vai o Mané. O Mané sabe tudo. Tenta passar, não passa. Bola desviada. Escanteio favorecendo o Brasil. Bola movimentada. Ficou na ponta esquerda para Zagallo. Arrumou, vai suspender. Balão subindo, descendo. A bola bateu
dentro da grande área da seleção mexicana. Corta Sepúlveda, dá um chute para fora da grande área. Recupera o Brasil, bola com Pelé, penetrou, castigou, é fogo, é gol! Torcida brasileira passou por um quando o outro tentou. Ele bateu rasteiro de esquerda, vencendo toda a competência e a experiência de Carvajal. Coloca a bola no gol mexicano outra vez. Segundo gol do Brasil para o delírio da torcida brasileira. Não só conseguiu fazer o gol no segundo tempo, então já estava dando um certo desespero na equipe. Não que a equipe estivesse jogando mal, pelo contrário, ela estava jogando bem, mas é que o México veio e preparou um esquema para evitar que o Brasil goleasse como poderia ter acontecido, né? E isso dificultou um pouco a nossa seleção. Perdeu o Pelé. Que gol perdeu o Pelé! Mas os grandes também perdem oportunidades como essa, torcida brasileira. Este, tudo favorece agora a seleção mexicana. Descarrega o zagueiro para o meio do gramado. Balão subindo, descendo, recupera Didi. Dá um toque por cima, com rara habilidade. A bola subiu, ficou para Zagallo. Puxando então para Zózimo. Zózimo para a esquerda outra vez. Vai fugindo o Zagallo. Joga com o número 21. Procura o jogo aberto pela ponta esquerda. Dois em cima dele. Um mais perto, outro mais distante. Agora vai o outro. Tentou passar, enroscou-se, quase que perdeu. Ainda dominou a bola, ajeitou, encontrou um jeito. Vai cruzar, cruzou. Fácil para a defesa mexicana. Descarrega Del Muro para sua linha intermediária. A bola subiu, caiu, ficou para Sepúlveda, que devolve para Del Muro. Del Muro suspendeu, a bola subiu, caiu, quando acaba sobrando para a linha de ataque do Brasil e há um choque, o árbitro paralisa o jogo. Na sequência, vai embora o time brasileiro. A bola foi chutada, bateu no defesa e espirrou. Quando contra-ataca o time mexicano, vai fugindo pela ponta direita de Láquera, chuta a bola desviada, sai pela linha de fundo. Um para o Brasil, gol do Zagallo. Dois para o Brasil, Pelé, torcida brasileira. Dois para o Brasil, zero para o Chile. Vai bem o Brasil, jogando muito mais nesta etapa final. Movimentada a bola, atacando a seleção mexicana. Subiu Hernández, cabeça na bola, segura Gilmar. É uma garantia. Certeza de segurança, este magrelão simpático e competente Gilmar, torcida brasileira. Repetição da jogada, a gente observa a tentativa mexicana e observa tranquilamente também a categoria do Gilmar, a segurança do Gilmar, grande goleiro. Agora vai embora o Brasil, leva a bola, carrega pela meia direita, rapidamente Pelé, Pelé domina a bola, ajeitou, soltou, que bela finta, deu um toque de calcanhar, abriu o jogo na esquerda, vai Zagallo, penetrou, levantou, cabeça na bola, sai embora a bola pela linha de fundo, vai embora a bola pela linha de fundo. Olha a tentativa do Zagallo, ele pensou, raciocinou, levantou, o goleiro saiu, quase que trombou com o zagueiro, com o atacante brasileiro, mas a bola foi embora pela linha de fundo. Dois para o Brasil, zero para o México, torcida brasileira. Positivamente ganhando do México, o Brasil está começando a ganhar também o bicampeonato mundial de futebol. Crepúsculo de jogo em Salsalito, torcida brasileira. Dois para o Brasil, zero para o México. Leva de novo a seleção brasileira. Hilton Santos abrindo na esquerda, vai Zagallo. Corre e alcança pela ponta, procura espaço, puxa a bola. Ficou na linha intermediária então para Pelé. Olha, quatro na cobertura sobre Pelé. Tenta passar, ele perdeu, mas não desanima. Vai em cima do adversário que lhe roubou a bola. Tenta a recuperação, ainda não deu. Insiste, olhando, esperando. Cutucou por baixo, vai recuperar, recupera para o time brasileiro. Vai o Pelé soltando na ponta para Zagallo. Zagallo corre pelo setor esquerdo. Domina a situação, planejando, puxando, devolvendo para Pelé. Correu na boca do gol. Olha a jogada. Já estava impedido o Pelé. Que pena, que pena. O lance lindo que morre desse jeito, torcida brasileira. O toque de calcanhar, a habilidade, a criatividade do Pelé. São detalhes de um lance que só um talento como este é capaz de desenhar no campo de jogo, torcida brasileira. Dois para o Brasil, zero para o México. Brasil atacando, querendo mais, agora muito mais seguro, mais firme, mais decidido e mais forte no ataque. Bola pela esquerda, Vavá levanta, ficou para Mané, vai suspender, correu Pelé, confusão na boca do gol, Pelé com a bola, segura o goleiro, Carvajal. Aliás, não fosse esse estupendo Carvajal, o resultado estaria sendo completamente diferente, com contagem muito mais elástica, favorecendo a seleção do Brasil. Dois para o Brasil, zero para o México. Primeiro jogo do Brasil na Copa do Mundo no Chile, 1962. O México não desanima. Pela esquerda vai Nájera,
prende a bola. É acossado por Djalma Santos. Vai o zagueiro firme na cobertura, não deixa o adversário respirar. Mas Nogueira leva vantagem, vai cruzar. Virou-se e cruzou, a bola subiu, ficou então para Regis. Regis corre. Na cobertura dele vai outro brasileiro. Ele faz o passe outra vez para a esquerda. A bola cruzou, ficou para Dias. Penetrou, levantou para a boca do gol. Firme, tranquilo, Gilmar. Alto, 1,90m de altura, ele estica os braços compridos, vai lá em cima e segura a bola com firmeza, tranquilizando a defesa do Brasil e tranquilizando a defesa brasileira. 2 para o Brasil, 0 para o México, torcida brasileira. O povão do Brasil já começa a cantar a canção da alegria, a canção da felicidade com a primeira vitória do Brasil. Vai embora o time brasileiro, pela ponta direita, Vavá, arrumando, organizando, preparando, levanta, corta a seleção mexicana. Descarrega para a linha intermediária, fica com a bola Cárdenas. Cárdenas correndo, avançando, preparando a pinta, estudando. Está bloqueado, 2 da cobertura em cima dele. Atrapalha-se todo, enroscou-se, perdeu para Garrincha. Atrapalhou-se, corta a defesa mexicana. Recuperou Pelé, chutou, batendo o contrário, espirou, ficou de novo para Pelé. Vai para frente, vem para trás, um toque pelo lado. Costura o adversário, dançou, pintou, organizou, coloriu a jogada. Rolou para trás, vai Garrincha, tocou para o gol. A bola atravessou, ficou para Zagallo, ajeitou, tem chance, chutou, goleiro segurou, largou e segunda com firmeza. Que coisa bonita, torcida brasileira. Uma beleza este lance, esta jogada, esta sequência que o vídeo está mostrando de novo para você. Inesquecível, torcida brasileira. Talentos como estes se eternizam na história do futebol do Brasil, na história do futebol mundial. 2 para o Brasil, 0 para o México. Copa do Mundo de 1962, torcida brasileira. Impossível mudar o resultado. Vai ganhar o time brasileiro, mas não desanima a seleção mexicana. É limpa, é uma seleção correta e valente. Bola caindo no meio de campo, domina firme outra vez o time brasileiro. Vai Zagallo, estica a perna, amortece bem o bonito do bico da chuteira. Solta para Zito, sempre ele. Olha para frente, toca de primeira. A bola correu um pouco, ficou para Pelé, organizou. Uma jogada, vai o Garrincha pela ponta direita, Vavá pelo comando de ataque, o Pelé olha para frente, vai para a jogada pessoal, preferiu cruzar, um pouco curto na esquerda, bola para Vavá, soltou na ponta, joga aberto, o Zagallo correu, dominou, ajeitou, a bola está correndo, está desfilando para os pés de todos os atacantes do Brasil, bola recuada, saiu, chute, subiu e vai embora pela linha de fundo. Uma bela sequência, todo o ataque do Brasil tocou na bola, torcida brasileira. É o futebol conjunto, é o futebol solidariedade, é o futebol talento. 2 para o Brasil, 0 para o México. Arremesso favorecendo a seleção brasileira. Bate a seleção do Brasil. A bola subiu, caiu, ficou lá atrás então para Zito. Dá Didi armando a jogada. Já fez o passe para Pelé. Atenção, Pelé dominou, ajeitou, correu para um lado, saiu pelo outro, rodou na ponta. Vai Garrincha, correu, alcançou, dançou, tentou, chutou. Segura o goleiro. Grande vitória do Brasil, 2 a 0. Crepúsculo de jogo, torcida brasileira. Vai atacando o Brasil, forçando outra vez o ataque. Quando a bola sai pela lateral, com o bom brasileiro fazendo festa, torcida feliz da vida. As cortinas estão se fechando, 2 para o Brasil, 0 para o México, quando apita o árbitro. Fecham-se as cortinas e termina o jogo, torcida brasileira. 2 para o Brasil, 0 para o México. Com esta vitória, efetivamente, o Brasil planta a semente que pode germinar uma nova festa do Brasil. A conquista do bicampeonato de futebol no Chile em 1962.